Daí.
Primeiro, tu tem que fazer o comando de empresa. Você vai obedecer se eu fizer certinho, presta atenção, vou te ajudar. Fala pra ele, né? Estamos agora visitando a Agri Nordeste 2023. Vou ajudar a minha festa. Agri Nordeste 2023. Agora vai parar isso aqui. Fica aí, fica aí. Vamos chamar outra criancinha, vamos chamar outra ali, Bequê. Vamos apresentar a gente aqui, que está aqui do lado. Tudo aqui, para, tudo aqui, para, não corre o a reforma. O ex-secretário da Fazenda, Décio, ele dizia muito que a gente vivia e vive ainda um manicômio tributário. É tanto imposto no mundo que você tem, impostos federais, impostos estaduais e impostos municipais. Eu sou um fã do agropolitismo, né? As pessoas falam de agronegócio como se fosse só o grande, mas todo mundo que produz faz parte do sistema do agronegócio. Cada um com sua contribuição, seja com dois porcos, seja com frango, com seu gado, com sua pequena produção. Essa quantidade juntada, somada, alimenta o povo brasileiro e muitas vezes exportamos. Então eu sou um admirador da agricultura, sou admirador do agronegócio e eu não perco uma feira. Onde que eu posso ir, seja na capital, seja fora né, de Recife, eu sempre busco. Porque as pessoas acham que só porque é político, né, a gente sabe tudo, a gente sabe nada, na verdade. A gente aprende com vocês e essa busca de conhecimento é que faz a gente poder transformar. Né. O abastecimento alimentar, toda essa crise de pandemia, sem nenhum sobressalto. Ninguém foi a algum lugar e faltou algo. Tinha sempre, ou daqui ou vem de algum lugar, ou de outro estado, mas sempre houve isso. Então, essas peculiaridades fizeram no passado que, quando a agricultura era fundamental, eu lembrava ontem, Antônio, aqui, que na época da cana-de-açúcar, Pernambuco fez 8 ministros de agricultura. Sabe quando eu não digo futuro, como é que vai ser, mas não houve mais. A cana-de-açúcar perdeu a importância relativa que tinha,
a agropecuária perdeu a importância que tinha no processo eleitoral, o voto era basicamente rural, hoje o voto é urbano. Você pega as crianças hoje, não sabe como, de onde vem o ovo da galinha, de onde como é uma galinha, não sabe o que é matar uma galinha. Isso aí. Não sabe tudo muito pronto, bem. Empacotado, feitinho, bonitinho, não sabe nem de onde vem, nem pergunta.